É o Robin Thomas Edison, por Michel Durin. Thomas Alva Edison nasceu em uma pequena casa em Milão, Ohio, é 11 de fevereiro de 1847. Hijo de Samuel e Nancy Edison, era o menor de 7 irmãos. Thomas, a quem sua família chamava Pequeno Al, viveu em uma época muito diferente de la nuestra. Não existia a luz elétrica, nem o telefone, nem a rádio, nem o reprodutor de CD, nem sequer uma sala de cine. A Thomas lhe encantava experimentar. Em 1856, à idade de 9 anos, convertiu o sótão de sua casa em um laboratório com tubos de ensaio, vasos de precipitados e qualquer substância química que pudera comprar. Reinava uma desordem total, com botelhas por todas partes. O jovem Almes mesclava uma substância química atrás outra. Às vezes seguiam os experimentos de seu livro de química e às vezes não. Um pouco disso e um pouco daquilo, solia murmurar. Sua madre sempre o animava a fazer perguntas e ela sacia: "Que é isso? Por que sucede isso? Como sucede?" Um brote de escarlatina deixou ao com problemas de ouvido, o qual dificultava seu trabalho escolar. Aunque ao fazia muitas perguntas em casa, não fazia nenhuma em el colégio. Aí, mais bem, passava seu tempo sonhando desperto com seu próximo experimento. La madre de Al, que havia sido maestra, lo sacou del colégio depois de só 3 meses. De aí em adelante, ela lhe ensinou em casa e se assegurou de que seu filho recebiera uma educação excelente. Ela leía Shakespeare, la Bíblia, livros de histórias e muito mais. Durante os anos seguintes, também estudou a los grandes inventores como Galileu. A los 12 anos, o jovem Al decidiu buscar trabalho. Necessitava dinheiro para continuar com seus experimentos. Assim que começou a trabalhar como vendedor de periódicos em el tren que iba de Porto Hurum, onde vivia agora los Edison, em Detroit, Michigan. Cada manhã, Al vendia periódicos desde as 7 a.m. até as 10 a.m. Luego passava todo o dia em la biblioteca de Detroit, lendo sobre seu próximo experimento e sonhando com ele. Seu plano era ler todos os livros de la biblioteca, começando com o último da estante terminando com o primeiro. De noite tomava o trem na casa e vendia periódicos de novo. Com o tempo e com o permisso do conductor, Al montou um laboratório em el vagão de equipagem do trem. Pronto, o jovem científico experimentava com tudo: substâncias químicas, aparatos, tubos de ensaio, vasos de precipitados e quanto chisme conseguira. Tudo ia muito bem, até um dia em que o trem deu uma sacudida repentina. As botelhas, livros, periódicos, caramelos e frutas saíram volando junto com Al. Uma botelha de fósforo estalou em llamas. Al correu a apagar as llamas, pero se propagaram demasiado rápido. Pronto entrou a tuprisa o cobrador, enfurecido. Em la seguinte parada, o cobrador botou del trem todas as coisas de Al, incluso ao próprio Al. Al
nunca se havia sentido tão decepcionado em toda a sua vida. Se foi a casa e instalou seu laboratório de novo. Alentado por sua madre, seguiu experimentando e rugueteando com quanto artefato caíra em suas mãos. Por logo, em geral, seus experimentos não funcionavam, pero eu seguia intentando-lo. Ao pouco tempo, Al tinha outro trabalho. Era telegrafista noturno, um operador del telégrafo del ferrocarril em Stratford Junction, em Canadá. Havia muito que aprender. Durante semanas, absorveu toda a informação que pude sobre a telegrafia. Al aprendeu o código Morse e muito mais. Trabalhava durante o turno de 7 p.m. e a 7 a.m., a menudo dormindo em la própria estação. Também montou seu laboratório em o quarto detrás de la estação para poder experimentar em suas horas de descanso. A parte de alguma que outra explosão ocasional, la vida para ela era estupenda. Uma de las tareas de Al como operador consistia em enviar la señal 6 cada hora a la hora em punto para demonstrar ao despachador de la seguinte estación que estava despierto. Pero às vezes las largas horas podiam mais que ele e se quedava dormindo. Assim que é o científico que levava dentro, teve uma ideia. Pronto, Al inventou um mecanismo que conectava o telégrafo a um relógio. Quando dava a hora, o minuteiro do relógio enviava por Al a mensagem 6. Foi um momento de puro gênio, que pronto provocou seu despiro quando seu chefe descobriu que dormia durante seu trabalho. Durante os 5 anos seguintes, o jovem Edison via rua por todo o sul e no Midwest, passando de um trabalho de telegrafista a outro. Seguiu inventando encontrar maneiras de melhorar o funcionamento do telégrafo. Aos 21 anos, se hizo caminho hasta Boston, Massachusetts, e começou a usar seu primeiro nome, Thomas. Decidiu que seria um inventor e montou um laboratório novo. Queria aprender todo o que pudera sobre as forças elétricas. Seu primeiro invento patentado foi o registrador elétrico de votos. Desafortunadamente, o Congresso não lhe gostou seu invento e não o pôde vender. Com o passo de los anos, o ouvido de Thomas havia empeorado. Já estava praticamente surdo, pero isso não perjudicaria sua capacidade criativa. De hecho, eu pensava que incluso lo ajudava a concentrar-se, porque los ruidos não lo distraíam. La sordera criava para él una soledad en que la podía aislarse del resto del mundo y pensar. En 1869, Thomas se mudou a la ciudad de Nueva York y luego estableció su laboratorio en Newark, Nueva Jersey. E entonces llegaron malas noticias de su casa. Su madre había muerto, lo cual entristeció profundamente a Thomas, que ya tenía 24 años.
Durante muito tempo não pude nem sequer falar de ela. Estranhava suas cartas, seus conselhos e o ânimo que lhe dava. Lhe devia tudo a sua madre. Em 1876, Thomas trasladou seu laboratório a Menlo Park, Nova Jersey. Inventou o transmissor de carbono que amplificava a voz humana e isso possível é o desenvolvimento do teléfono e do microfone. Também inventou uma máquina que falava o fonógrafo. Pouco depois, Thomas inventou uma bombilha elétrica. Também descobriu o princípio das ondas sonoras. Isso possível é o desenvolvimento da rádio. Em 1887, trasladou seu laboratório a West Orange, Nova Jersey, onde desenvolveu as imagens e o movimento e muitas coisas mais. Em um momento dado, tinha a 250 pessoas trabalhando bajo suas ordens e 45 inventos em marcha. Saíam de seus laboratórios tantos inventos incríveis e estranhos que a gente começou a chamar a Thomas el Mago. Viveu até os 84 anos de idade e chegou a patentar 1.093 inventos. Thomas sempre recordava as palavras de sua madre, animando-lhe a fazer perguntas. Que é isto? Por que sucede isso? Como sucede?